Oi, meu povo amado, que a paz do Senhor Jesus esteja com vocês. Espero que estejam todos bem. Eu tô bem, gente, graças a Deus. Tô aqui na minha luta, na minha batalha, do meu dia a dia. Espero que com vocês esteja tudo na santa paz. Jesus Cristo iluminando todos e cobrindo de bênção e de paz. Hoje, pessoal, eu vou fazer aqui descascar aqui um milho para cozinhar. Hoje eu não vou fazer canjica, não vou fazer pamonha, o milho tá muito caro. Aí eu vou descascar essas espiguinhas de milho para cozinhar, né? Que Gabriel disse que esse ano ele não comeu nenhuma espiga de milho cozinhada. Ele não come pamonha também, ele não come canjica. Ele gosta do milhinho assado, do milhinho cozinhado. E é isso aí que eu vou fazer, pessoal. Hoje só. E a nossa janta tá acostumada, né? Eu vou ajeitar agora esse milho pra mim cozinhar. Ele não sei se ele precisa passar no ralo, se precisar depois eu dou uma passadinha, porque eu não vou cozinhar muito. Eu vou cozinhar pouco. Deixar umas 2 espigas para Micaela assar mais tarde. E Micaela ele gosta muito de milho assado. Aí é pouquinho milho a gente reparte para uma coisa e para outra, né, pessoal? E é assim, né? A luta da gente, a batalha da vida é essa. Faz uma coisa, faz outra. Nem termina um, já começa outro. E é assim. Espero que todos vocês estejam tudo na paz. Tenham passado esse mês de São João que tá já terminando. Como é tudo em paz. E esse mês que vem seja de bênção e de paz para todos nós, né? Que Jesus Cristo nos ilumine e dê a nós uma caminhada cheia de luz, né? Que nós precisamos é de luz, do amor, da paz, da união. Porque a paz e a união é muito bom para todos nós. Não só é para a família, é para o mundo inteiro, né? Aí aqui eu vou ajeitar esse milhozinho aqui para botar ali no fogo. E depois eu vou fazendo as outras coisas devagar. Que a gente faz as coisas devagarzinho. Não é nas carreiras, não. Hoje eu já trabalhei muito. Aí cansa. Todos nós cansamos. Não tem pessoas que não cansam na vida. Quanto mais na minha idade. Ó, minha gente, não sei aí onde vocês moram. Mas nessa época aqui, uma espiga de milho dessa por R$1 é muita coisa, viu? É R$1 uma espiga de milho. Aí pra quem gosta, pra fazer canjica, fazer pamonha. Eu mesmo gosto muito de fazer pamonha. Mas agora mesmo eu não vou fazer não. Vou fazer a comida normal, suficiente, como eu sou acostumada a fazer, né? Vou cozinhar essas espiguinhas, vou deixar outras pra Micaele, né? E é assim, gente. O nosso dia a dia, a nossa batalha, amanhece o dia e anoitece. Na lida, na luta, muitos afazeres. Que se a gente, dona de casa, disser que for sentar-se num canto, ou deitar para descansar, quando não tiver o que fazer, ela não vai não. Porque em casa tem muito o que fazer. Muito mesmo. Que uma abuso, gente, é de catar esses cabelinhos, ó. Tem que catar tudinho, né? A gente diz que é pouquinho, mas vai dar uma paneladona. Tira de Micaela assar, né? A gente não come milho assado, que quem tem não tem seus dentes legítimos, não diga que tem dente. Não tem mesmo. Porque não tem força pra nada. Descascar logo tudo, depois eu tiro os cabelos dele ali e vejo as que deixo pra assar e vejo as que boto pra cozinhar.
É isso aí, gente. Graças a Deus chegamos até aqui. Vamos pedir a Deus que para o ano também, nessa época, nós esteve vivo, quem sabe. É um segredo que é só de Deus, né? Pessoal, agora eu vou fazer aqui umas tapioquinhas. Vou fazer de queijo. Né, que é muito gostosa. Para lanchar agora, é bom uma tapioquinha. Então eu vou fazer aqui umas tapioca de queijo. Para lanchar agora, toco o café aqui no fogo. E é hora de um lanchezinho. Aí eu digo, vou fazer uma tapioca, que é bom demais. Aí eu não vou fazer ela de coco, vou fazer ela de queijo. Eu sempre gosto de fazer aqui, porque no instante faz. Já ela tá no ponto de virar, ó. Ela já tá se soltando. Eu gosto dela virada assim, porque fica... Tá fazendo tapioca? É, Pra quê? pra comer. Quem vai comer? Oxê, quem come? Olha isso, tá gravando vídeo. Né? Ah, esse mês é de 30, né? É. O primeiro é quando? Segunda, né? É. Segunda é o primeiro. Dia 30 Aqui, vai, pessoal. dia 30 vai cair que dia? Fica bem gostosa. Dia 30 é segunda-feira. Na segunda-feira? Segunda-feira. Aí Micaele não gosta da tapioca de queijo. Aí eu faço pra ela com salsicha. Relata, é a mesma coisa. Mexe. Olha aí, O quê? de lá. Sim, pra olhar. Olhar Tá? o quê? Gravando bonitinho? Tá, Tá. tá. Foi eu mesmo que botei aí. Pra Micaele gravar chegou melhor agora. ainda, eu vou dar mais um toquezinho aqui, né? Uhum. A pessoa como ela fica bem arvinha, ó. Tá vendo? Agora tá. É porque fica descendo aqui o... Não, eu tô com medo que já estão começando a botar som ali, né, Nil? É. Olha, tá aqui, ó. Olha que maravilha. Agora tá vendo, viu? Agora como ela ficou, ó. Uma delícia, viu? Tapioca bem feita. Dona A Maria, tapioca bem feita, né? às vezes que Dona Maria já tem feito tapioca, já fez umas 1000 vezes. Eu já fiz, já um bocado de vez, né, Nil? É. Tá fazendo de queijo, é? É, eu tô fazendo de queijo e vou fazer duas de Ah, coisa, salsicha pra Micaele. Ela não come não de queijo. Aqui é o segredo, gente. Aqui tem gente que do jeito que tá aqui, aí bota ou o queijo ou o ovo. E eu não boto não. Eu gosto de virar ela, porque ela fica bem assadinha. Né? Fica boinho É aqui, porque ó. tá folgado aqui um pouquinho, a gente Tá. bota ele fica baixo, né? Mas Micaele já chegou, ela agora, né? Tudo bem? Tudo bem. Tá ótimo, né? A gente é só a pessoa. Ela às vezes trova, mas a gente equilibra ela. Aí fica boinha a mesma coisa. Que é goma. O que eu acho, Vamos agora, Ney? eu acho bom da E goma. agora é tá isso aí. mostrando a tapioca, né? Tá mostrando aqui. Agora tá. É? Não é porque vó, minha filha, sozinha, Mas né? não tá mostrando o rosto completo. Baixa um pouquinho, vou mostrar os dois. Pra mostrar o rosto da velha. Isso, agora aí tá nos trincos, mostrando o rosto da Ó, princesa. mas é que o problema é que ele vai pra cima, né? É, mostrando princesa e é porque tá folgado aqui, ó. É, porque ele é bem folgadinho, sabe? Ele É. é coisa sozinho.
Minha filha pega, que minha filha pegada é melhor. Pego Que agora. aí é só. Isso. Aí, Que aí é só quando os vó tá só. É, agora Que só nem não tá diz mais, Celso, né? que aí foi Celso que deu, né? É. Mas quando eu tô só é muito bom. Mas minha verdade. filha já chegou, né, minha filha? Hein, vó? Hum. A senhora pode fazer um para eu misturar os dois? Com o queijo com. Sim. Faço. Que eu gosto. Ó, gente, ó. Como fica a ervilha. Aí você fica pegado alguma coisa aqui, fica. Então, você faz isso aqui. Que é pra não ficar preto. Aí eu boto aqui num cantinho no prato, depois eu tiro as tapioca. Pra não tá sujando um monte de vazia, né, Micaele? É. Vai marcando aí quantas que eu já fiz 5. Pronto, gente, agora eu vou completar, já fiz as tapioca. E agora eu vou completar esse salgadinho aqui, da mesma goma, ó. Dessa mesma tapioca aqui, ó, goma para tapioca. Aí é 3 ingredientes, ou 4, né? Porque aqui é a goma, aqui é o queijo ralado. Eu boto porque eu quero, se vocês quiserem também, vocês não botam. E o sal, já tá aqui na colher, já vou botar esse sal, que é pra não me esquecer, que nem a outra vez, ó aqui. Só esse tanto Naquela de vez sal. você não colocou não, sal. Foi. Aí aqui coloco um ovo. E aqui eu coloco a goma. A goma é muito fácil de molhar, gente. Se ela ficar dura só com um ovo só, você não bota mais ovos. Você bota um pouquinho de leite. Aqui, ó. Você já mostrou, não foi fazendo? Já mostrei, mas a mulher pediu pra eu mostrar de novo como era que eu fazia. Uma seguidora. Aí é por isso que eu tô fazendo, pra mostrar, pra ela ver. Ah, já ficou, não foi? Ó, tá vendo, pessoal? Ó, como ela já fica, ó. É porque a goma, ela, qualquer coisa molha ela, né? E essa goma aqui, ela não é seca. Ela é Úmida, né? úmida, é. Ah, então aqui, ó, agora eu vou botar logo o óleo pra ir esquentando. Que é pra eu... A senhora nem ligou, não foi? Né? A senhora nem ligou, não foi? Nem ligou? A senhora nem, não ligou, o gás tá ligado. Eu pensei que eu tinha ligado. Ah, então aqui agora, gente, ó, eu já vou colocar o queijo. Esses vermelhinhos, gente, é de salsicha que tinha ali. Que eu A fiz. senhora botou junto, né? Eu botei junto, né? É, fica delicioso do mesmo jeito. Aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Aí agora eu vou fazer um pra vocês verem. Só um. Vou fazendo um, aí você já sabe Já como aprende, é, né, né? Micaele? Já o óleo esquentar. Já esquentou. E eu... Pega ali uma concha, Micaele. Concha? Tem que ser com a concha, minha filha. Ela não pingou, eu tenho raiva que fica pingando dentro de casa. Olha, ela pingou, Micaele. Depois, Então, aqui, depois ó. eu pego um pano. Tem que ficar assim, ó. Aí você deixa aqui, ó. Quando o óleo tá bem quente, ele já sobe ligeiro. Mas o óleo não tá bem quente, Micaele. Tem que ser com o óleo bem quente. Vou limpar aqui que... Então, desligou. ele já tá subindo mais. Já? Uhum. Você vai fazendo assim, que é pra ele ir pegar a bica, pegando todas as bordas aqui, tá? Do óleo. Que é pra poder ele... Ixi, ó, ainda não tá soltando. Ele vai soltar ainda. Então, a senhora limpou o fogão, mas vai melar. Vou limpar de novo, né? É. Quem faz as coisas com óleo no fogão é perdido. Hein? Tá vendo, pessoal, como fica aqui, ó? Aqui é... Tá melado, assim.
Tá vendo? Já tá soltando, tá vendo? Aí você pensa que a senhora vai virar já já, né? É. Aqui você faz da maneira que quiser. Você faz com um pratinho, você faz assim que nem eu fiz, uma rodinha. Aí é o gosto de cada pessoa, né? Cada pessoa tem um gosto. Né? Vocês vão ver que ele vai soltar. Tem que deixar soltar, que é pra ficar bem amarelinho. Pronto, ele já soltou, gente, ó aqui. Tá vendo? Porque o óleo tava frio. Se o óleo tivesse bem quente... Aí agora a senhora pega ali pra virar, né? É. Aquilo ali. Agora eu pego essa ponta aqui, que eu já tô rodeando com ela desde cedo, pra eu virar, que é pra não quebrar. Aqui, pessoal. Tá vendo? Agora aqui tem que ficar bem roxinho, que é pra ficar crocante. Que ele vai ficar bem crocantezinho. Quando tiver tudo prontinho, eu mostro a vocês. Né, Micaela? Aham. Pronto, pessoal. Já fiz aqui as tapioca, né? Ó, só tem essas três porque já juntou o vizinho que tá ali, Arnaldo Pintado, Micaele, Ivaldo, Nhanil e Jato comeram, fizeram o lanche de tapioca com café. É aqui esse salgadinho, né? E o Micaela agora quem vai experimentar pra dizer se ficou bom, Micaela. Experimenta. Aí, olha como tá crocante, pessoal. Tá vendo? Ele ficou bem crocantezinho. Aí, se você quiser, você faça, que é muito bom. É porque a gente que não tem dente, não tem o que mastigar, né, Micaele? É. Mas pra quem tem dente, é bom demais, né? Coma isso, que você já mordeu. Então é isso aí, pessoal. Eu não vou mostrar a rua hoje, porque tem um som ali ligado. Se eu mostrar, eu perco meu vídeo. Mas Aí vamos. o que eu tenho para dizer a vocês, que Jesus Cristo abençoe vocês e cubra de bênção e ilumine. E a bênção do Senhor Jesus esteja com todos vocês. E vocês façam em casa, né, uma tapiocazinha, um salgadinho aqui. Porque eu não sei nem dizer a vocês como é o nome daqui. Eu não sei, que eu não vou mentir mesmo. Só sei que é um salgadinho muito gostoso, muito delicioso e ele fica bem crocante, É. né? Uhum. Então é isso aí, pessoal. Meu vídeo de hoje é isso. Espero que vocês gostem. Tá o milho ali no fogo a todo vapor também, fervendo. Aí hoje a gente vai jantar milho cozinhado, tapioca, pão. Vou mandar comprar pão. Esse salgadinho e já tá bom demais, né? Não precisa fazer mais. E até o próximo vídeo, Eva, pessoal. não se precisa Deus fazer quiser. mais que isso, né? Não, né, minha filha? Porque já tá o suficiente. E já terminou de comer agora um prato de feijão. E já comeu tapioca e é assim. Né, pessoal? Um abração para todos meus inscritos, todos meus seguidores. Que Jesus Cristo ilumine e abençoe todos. Cubra de bênção, de paz. E até o próximo vídeo, pessoal. Se Deus quiser. E Ele vai querer que Jesus Cristo acompanhe vocês. Defenda de todo mal. Um bom final de semana para todos. E um beijão. Tchau, pessoal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente.